Salomão, um dos reis mais conhecidos e admirados da história bíblica, foi um monarca cuja sabedoria e riqueza o tornaram uma figura icônica. Filho do rei Davi e Bate-seba, Salomão ascendeu ao trono de Israel em uma época de grande prosperidade. Neste vídeo, vamos explorar sua vida, desde sua filiação até seu governo, destacando sua inteligência divina e seu poder político e financeiro. Salomão nasceu como o 10º filho de Davi e o 2º de Bate-seba. Sua ascensão ao trono não foi simples, já que havia outros filhos de Davi com direito de sucessão. No entanto, foi escolhido por Deus, e com o apoio de sua mãe e do profeta Natã, Salomão foi ungido rei ainda jovem. A cerimônia de coroação foi marcada por grande alegria e expectativa, pois o povo acreditava que ele traria paz e prosperidade ao reino. Durante seu reinado, Salomão foi amplamente reconhecido por sua sabedoria, concedida por Deus em resposta a seu pedido humilde de discernimento para governar seu povo. A história do julgamento das duas mulheres que reivindicavam a maternidade de uma criança é um exemplo clássico de sua inteligência. Salomão ordenou que o bebê fosse dividido ao meio, revelando a verdadeira mãe através de sua compaixão. Sua sabedoria tornou-se famosa em todo o mundo antigo, atraindo líderes e dignitários de diversas nações para ouvir seus conselhos. Além de sua sabedoria, Salomão é lembrado por seu poder político e financeiro. Ele estabeleceu uma vasta rede de alianças, incluindo o casamento com a filha do faraó do Egito, o que fortaleceu as relações diplomáticas e comerciais. O reinado de Salomão foi marcado por um período de paz e crescimento econômico sem precedentes. Ele investiu em grandes projetos de construção, como o Templo de Jerusalém, um dos marcos mais significativos da história de Israel, construído com recursos abundantes de ouro e cedro do Líbano. O legado de Salomão vai além de sua sabedoria e riqueza. Ele é lembrado como um rei que buscou a justiça e a paz para seu povo. Embora seu reinado tenha terminado com desafios e dificuldades, sua história permanece como um exemplo de liderança inspirada pela sabedoria divina. Que possamos aprender com sua vida e suas decisões, buscando sempre a sabedoria em nossas próprias jornadas. Obrigado por assistir até o final. Espero que você tenha gostado do vídeo e que ele tenha passado o conhecimento que você procurava. Se curtiu, não se esqueça de deixar o seu like e compartilhar com seus amigos. Isso ajuda muito a fortalecer o canal. E claro, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum vídeo como este. Mais uma vez, muito obrigado pelo apoio. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá!